Olha só, a Açan e Procon estão promovendo uma ação conjunta para fiscalizar os transportes intermunicipais coletivos de passageiros e também estão fazendo uma pesquisa de satisfação para saber como é que está o transporte. A Bárbara Mitoso traz os detalhes. Olha só, essa fiscalização ela é em conjunto entre a Açan e o Procon Amazonas. Foi feito aí no Porto do Careiro e aqui no Porto Chibatão. Não só dos transportes intermunicipais, né, os transportes rodoviários, como também aqui no Porto Chibatão, nos transportes hidroviários. Na verdade, aqui nos transportes hidroviários foi mais uma pesquisa. E o Alcemir, que é gerente aí de transportes da Açan, que vai falar um pouquinho para a gente sobre essa pesquisa, né, Alcemir, no transporte hidroviário. Qual é exatamente o objetivo dessa pesquisa? Bom, o papel da Açan na questão do transporte hidroviário, o transporte hidroviário hoje é algo que futuramente será regulado pela Açan, né? Nós estamos com um projeto de lei na Casa Civil que será apreciado pela Assembleia Legislativa e essa pesquisa é justamente para subsidiar esses futuros projetos da regulação, que hoje nós compreendemos a questão o número de 2,5 milhões de pessoas transportadas ao ano nessa modalidade hidroviário e esse projeto de lei visa garantir tanto a segurança da tripulação quanto dos usuários. A questão do hidroviário é meramente de pesquisa, justamente para nos amparar nessa futura regulamentação do transporte hidroviário. Obrigada pelas informações. Então é isso, olha só, futuramente aí vai ser regularizado pela Açan a questão desses detalhes aí, né, dos transportes hidroviários para garantir a segurança dos passageiros e os transportes rodoviários já é feita essa fiscalização normalmente para também garantir a segurança dos passageiros. Volto com você no estúdio. Obrigada, Bárbara Mitoso. A gente vai lá para o Mauazinho, mas vamos para o Mauazinho pelo nosso WhatsApp. A denúncia vem de lá e eles querem fazer uma denúncia porque tem um cano que está quebrado há 2 meses e nunca apareceu ninguém para consertar. Enquanto isso, na torneira não tem água o dia todo e no cano fica ali estragando água o tempo todo lá no bairro Mauazinho. Fica ali na rua Igarapé do Mauá, próximo ao orfanato Jonel Doyle. Mostra para mim o cano, cadê a foto? Não tem como mostrar a foto? Tem um vídeo que a gente vai mostrar para você da água jorrando. Olha aí, ó, põe no ar para mim o vídeo. Olha isso, gente, água limpa. Água limpa. Tá vendo aí a água? Olha lá, ó. A água, tá vendo como ela tá andando ali, correndo ali? Por quê? Porque tá saindo água, brotando água do fundo o tempo todo. Atenção, águas de Manaus! Atenção, águas de Manaus! Vamos tentar consertar esse vazamento do cano aqui, gente. Na torneira não tem água, no Mauazinho, mas na rua desperdiçando tem. E tem à vontade, né? Ninguém vai lá consertar o cano e eu tenho certeza que os moradores do Mauazinho já fizeram essa reclamação. Não é possível que eles vão reclamar pra gente ou não vão reclamar pra Águas de Manaus. E se reclamaram pra gente, fizeram bem também, tá? Vamos lá responder e vamos tentar buscar aí alguma resposta da Águas de Manaus até o final do programa, acaba 12h45. Tem telespectador na linha, diretor? Ligação da região metropolitana Iranduba. A neta veio para Manaus. Alô? É a Monte Estela, Márcia, da tipo Iranduba. Tudo bem, dona Estela? A minha neta foi daqui ontem, pela volta das meio-dia. E a mãe dela mora lá no conjunto João Paulo. Certo. E não retornou até agora. A senhora mandou uma foto? Queria... A senhora tem o WhatsApp aí no seu telefone? Eu não, Márcia. Não, mande uma... Peça de alguém. A produção vai viabilizar. A produção vai viabilizar aí pra gente pegar a foto da sua neta e mostrar logo aqui no programa. E a senhora vai falar agora com a produção, viu, dona Estela? Pra gente tentar buscar o nome da sua filha, da mãe da sua neta, pra gente poder tentar ver onde é que ela tá, tentar localizar a sua neta, tá bom? O nome da mãe dela é Rosélia Ferreira da Silva. Rosélia Ferreira da Silva. Pega aí, produção. Pega aí a ligação, que a dona Estela não é obrigada a saber também tudo, não. Vamos organizar aí a vida da dona Estela e tentar buscar o telefone, o rosto da menina, foto da menina e saber da mãe. 12h40, Emerson Santos traz mais uma dica.
Eu estou no centro da cidade, eu estou aqui na TV Lanáutica ao vivo para te dar muitas dicas de compras e de economia também de muitos lançamentos. Olha o tamanho dessa loja aqui, o melhor atendimento de Manaus. O nosso gerente Adalberto está aqui te aguardando para te atender maravilhosamente bem. Aqui você vai encontrar tudo, viu? Atenção, muita atenção para o seu sítio, para a sua casa. Você aí que mora no interior do Amazonas, para você não perder a oportunidade de economizar, você vai encontrar aqui uma promoção imbatível. Isso mesmo, crediário próprio, cartão de crédito, aceitamos cartões de crédito, tem um consórcio através do banco Yamaha, mais de 40 anos, junto com você que é cliente. Meu amigo Adalberto, vamos falar desse motor 15 que o nosso telespectador vai encontrar, não é isso? Sim, senhor, na TV Lanáutica tem um motor de 15 HP, de 7.105, eu vejo no cartão sem juros, tá? Sem juros, pode vir aqui e conferir a nossa promoção. É isso mesmo, tá aqui o motor aí, ó. Esse é o motor 15 HP, 7.800, até 5 vezes nos cartões. E tem um outro detalhe, viu? Preço imbatível, hein? Imbatível, nosso melhor preço de Manaus é o nosso, pode vir conferir. Isso mesmo, uma excelente tarde pra você que tá nos assistindo, pra você dar uma passadinha aqui e vem, olha aqui, ó, tá aqui, ó, chegou, isso, a mais vendida no mundo, isso mesmo, grande lançamento pra você, é a Rabeta, é, essa é a mais vendida do mundo, né, a melhor. É a melhor do mundo essa daí, e é a Rabeta de 6,5 HP, completa já com a Rabeta PS, tá, SPS, que vem diretamente da Tailândia. 30 vezes mais durabilidade para você. Você só encontra aqui. Avenida Joaquim Nabuco, nosso telefone é o 3234-1125. É o endereço certo da sua economia, meu amigo. Boas vendas e obrigado, meu nome. Boas vendas, vamos ficar. Tamo junto. Gente, obrigada pela audiência. O programa da comunidade vai ficando por aqui, mas você que tá do outro lado, não sai daí, não. Quero mandar um beijo pra Dona Lúcia, do Santo Antônio. E a Dona Maria do Dom Pedro, obrigada, gente. Tchau, pessoal. Até amanhã. Fica agora com o Socorro Sampaio no Fala Amazonas.